light workers. A espiritualidade considera o corpo físico como uma casa onde habita uma essência. Somos essências energéticas que habitam em um corpo que nos possibilita viver neste planeta, nesta dimensão. Através dele, temos percepções espirituais. Com ele meditamos, lemos e escrevemos aquilo que pesquisamos a respeito do processo de despertar e expansão da consciência. O corpo é fundamental para que a transição pessoal para uma ascensão consciente aconteça. O corpo físico tem uma profundidade. Temos emoções, necessidades, desejos. Temos nosso lado sombrio, momentos difíceis. Vivemos alegrias, tristezas. Podemos adoecer, sentir dores, sofrer acidentes. Podemos ficar ansiosos, deprimidos, tensos. Então precisamos aprender a relaxar. Através dessa percepção, o corpo fala conosco. E através da conexão com o Eu Superior, entendemos essa comunicação. O corpo não é uma coisa qualquer. Não é algo que vamos deixar para trás. Ele caminha conosco nessa jornada chamada vida em direção a outra dimensão. Ele não entrará, mas ele carrega a nossa essência nesta vida. E ter esse conhecimento é libertador. Ele permite que tomemos escolhas e trilhemos um caminho único, sem atalhos. Pois nem sempre atalhos nos levam ao destino certo. A visão de ver o corpo como um templo divino ou a prisão da alma precisa ser superada. Nossos corpos nos ajudam a transmutar. Somos como raça humana, inúmeros seres que nasceram e a vida muitas vezes une, mas também divide. Entender a vida aqui dentro deste corpo não é fácil para muitas pessoas. É preciso ter compreensão, discernimento, sabedoria. Nós fomos concebidos, fomos gestados, temos sensações corporais e elas nos permitem vivenciar experiências. Não podem haver bloqueios para a nossa essência dentro do corpo físico. A energia que temos transmuta os impulsos deturpados, as emoções negativas, os pensamentos perturbadores. Tudo em algo positivo. Uma vez Buda disse: tudo que surge na mente começa a fluir como uma sensação no corpo. Se você não digeriu uma situação, seja em qual área for, você vai sentir dores de estômago, ânsias, pode até passar mal, porque não pôde falar o que queria e o corpo se comunica assim, fazendo você sentir vontade de colocar para fora algo que não foi dito, que não foi digerido na sua mente. É o tal deglutir batráquio, o engolir sapo. Isso faz mal. Precisamos prestar mais atenção à comunicação corporal. Uma dor de cabeça pode não ser uma enxaqueca, mas a forma pela qual o seu corpo está dizendo que você está sobrecarregado, cansado, pensando muito em uma situação, talvez, está se desgastando. O corpo físico é essencial para que o nosso corpo de luz cumpra sua missão. Somos fractais do todo, mas somos aqui indivíduos. O corpo é denso e as mudanças podem ser permanentes nele, mas não no corpo energético. Podemos ter problemas que precisem de terapia, mas tudo isso vem apenas para somar, para que sejamos pessoas bem resolvidas, completas, plenas, para que não entremos num curto-circuito. Precisamos de uma base sólida para que essa transição aconteça de forma sadia. Precisamos viver em harmonia uns com os outros, os que caminham a jornada da vida sem tensões.
Não podemos confundir a expansão da consciência com libertinagem, porque liberdade não é libertinagem. Então, isso significa que, às vezes, vamos precisar renunciar a algumas coisas para que o processo de transformação e transição consigam ser completos. Somos pessoas, temos identidade, uma consciência, sabemos que somos livres, nosso corpo energético não é refém do corpo, há dimensões acima e abaixo de nós. Então, a partir de agora, vamos ter um compromisso e respeitar os demais humanos, respeitando as suas ideias, mentes, sabendo que cada um neste planeta está vivendo, está completando a sua jornada da melhor forma possível e que, se não pudermos ajudar, que não atrapalhemos, mas que busquemos sempre a unicidade em amor, sabedoria, compreensão e discernimento. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.